Depois de vários dias que só chovia, ou então dava uns dias nublado, muito frio, que não ia secar roupa. Essa semana, graças a Deus, tá frio, mas tá dando uns dias com sol. Consegui lavar tudo ontem e hoje. E aí agora a missão de dobrar e guardar isso tudo.